Olá, mais uma vez nós estamos aqui reunidos hoje para estudarmos o nono estudo da nossa apostila Primeiro Deus, Famílias Fiéis até o Fim. E o tema de hoje é a fonte do poder na família. Qual é a fonte que você tem buscado para manter viva a sua família? Eu quero deixar com vocês a seguinte consideração. Está em 2 Crônicas 7,14. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, me buscar e se converter dos seus maus caminhos, eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a terra. O dia que nós estamos vivendo hoje, essa fase do mundo, é o tempo que mais nós precisamos orar, para que Deus cure essa terra. E ainda continua assim: eis-me aqui com os filhos que o Senhor me deu, como sinais e maravilhas em Israel, da parte do Senhor dos Exércitos, que habita no Monte Sião. Isaías 8,18. Que nós possamos aprender hoje que nós devemos entregar e proteger os nossos filhos de toda e qualquer armadilha de Satanás. E Satanás, ele não teme nada mais do que um reavivamento. É o maior temor que ele tem, é o reavivamento na família. E aqui diz assim ainda: não há nada que Satanás tema mais do que o povo de Deus limpar o caminho mediante a remoção de todo impedimento, de modo que o Senhor possa derramar o seu espírito sobre uma igreja debilitada. Se Satanás conseguisse o que ele quer, nunca mais haveria outro despertamento, grande ou pequeno, até o fim do tempo. Mas não ignoramos os seus ardis. É possível resistir ao poder do inimigo. Quando o caminho estiver preparado para o Espírito de Deus, a bênção virá. Satanás não pode impedir uma chuva de bênçãos de cair sobre o povo de Deus, assim como não pode fechar as janelas do céu para que não chova sobre a terra. Está no livro Mensagens aos Jovens, na página 133. Então não há nada mais que Satanás tema mais do que um povo reavivado, um povo fiel ao seu Criador, um povo que busca a palavra, que busca ter comunhão e busca ter a sua família consagrada e entregue ao Senhor. Então vamos estudar hoje qual é a melhor fonte de poder para manter a nossa família aos pés do Senhor. Fica conosco e nos segue. Angustiado
Poder ouvir a voz do meu Jesus. Bom dia, meus irmãos, todos nós que estamos juntos aqui nessa caminhada desses 10 dias de oração, 10 dias de momentos especiais com Jesus. Eu sou a Marli, eu estou aqui em São José dos Campos há mais ou menos 8 meses, sou casada com o Johnny e tenho 3 filhos. Meu primeiro filho é o pastor Eduardo Giglio, lá do distrito de Paulínia, casado com a Cíntia e tenho filhinho chamado Luca. A Cíntia é nutricionista lá da Superbom. E o meu segundo filho é o Ricardo Giglio, ele é casado com a Caroline, que é professora de português aqui na Escola Adventista do Bosque. Eles têm 3 filhos, a Lara, o Caio e a Lisa, e ambos têm uma empresa chamada DBV Mania. É uma empresa que faz coisas para os desbravadores. Vocês podem procurar e dar uma olhadinha se você ainda não conhece essa empresa. Tem muitos vídeos e tem muita coisa legal lá. E também sou mãe da Jéssica. Jéssica é uma pedagoga, contadora de história e tem como personagem a Faniquita. Talvez vocês já tenham visto no YouTube. Se não deu, pode procurar. Faniquita com K. Ela é contadora de histórias com fundo moral e também histórias espirituais. Ela é casada com o Davi, que é um personal trainer, só que ambos aceitaram o chamado e agora estão iniciando uma missão lá na Floresta Amazônica. Lá tem um colégio, o Colégio Técnico da Amazônia, no meio, ali no rio Massauari, e eles vão estar começando uma missão lá. Bem, por que eu estou fazendo toda essa apresentação? Porque vocês não me conhecem, eu também não conheço vocês aqui. E se por um acaso alguém perguntasse assim, lá em São Paulo, onde eu morei, né? Ah, lembra da Marli? Se fosse adventista, alguém ia falar assim, ah, aquelas aventureiros? Lembro sim, porque eu passei 23 anos da minha vida nos aventureiros. Ou então se fosse de fora da igreja, né? Do meu círculo de trabalho, alguém perguntasse, eu falasse assim, lembra da Marli? Sim, a Marli é aquela que trabalhava na sala de vacina do posto, porque eu fiquei 26 anos trabalhando na sala de vacina. Então a gente fica conhecido por alguns, mas eu adoraria que alguém falasse assim, lembro sim da Marli, aquela que era adventista, que não trabalhou em nenhum sábado aqui na campanha de vacina. Era bom ser lembrado assim, né? Bem, vocês vão entender já porque é que eu tô falando dessa forma. Eu gostaria de ler só um dos versos que está na nossa revista, é aquele que fica lá em Isaías 8:18, que diz assim, eis-me aqui com os filhos que o Senhor me deu, como sinais e maravilhas em Israel da parte do Senhor dos Exércitos que habita no Monte Sião. Bem, nós estamos no nono dia, o nono dia tem como título A Fonte do Poder na Família. Por isso eu falei um pouquinho da minha família no começo, para vocês entenderem. E agora eu gostaria que vocês vão entender melhor ainda, porque essa apresentação toda, quando eu falar de uma personagem que todos conhecem pelo que ela era. Eu vou falar de Raabe. Quando alguém pergunta assim, ah, lembra da Raabe? Alguém já logo fala, ah, prostituta. Sim, essa era a lembrança que tinham de Raabe. E eu queria falar de uma outra visão sobre essa personagem tão importante que tem tudo a ver com o assunto de hoje, que é a fonte de poder na família.
Raab, na verdade, vivendo lá no ano de 1400, mais ou menos, o povo lá, eles adoravam a deusa Lua. Então, os pais, eles tinham por costume de dar suas filhas para prostituição para agradar essa deusa. Então, a gente não sabe se Raab, na verdade, foi opção dela ser uma prostituta ou se ela foi pelo pai envolvida nessa situação. Em suma, o que a gente sabe de Raab, tem muita coisa bonita da vida dessa mulher. O que a gente sabe é que ela, apesar de prostituta, ela sabia e ela ouvia muito falar das histórias do povo de Israel. E ela ouviu muito bem que o Deus de Israel tinha livrado o povo das pragas do Egito, que tinha livrado e aberto o mar para eles passarem. Então, ela conhecia muito esse povo de Israel. E em certo momento, dois espiões bateram à sua porta e quando se mostraram que eram os israelitas, ela não acreditou que aquele povo de Israel que ela almejava e ela queria tanto conhecer um dia, porque esse Deus era maravilhoso de tanto livramento, agora estava na porta dela. E aí o que ela fez? Ela abriu a porta, ajudou os dois, escondeu os dois, e por ela ter feito esse favor, ela pediu que então na destruição, ela acreditou, ela era corajosíssima, né? Ela acreditou que tudo isso ia acontecer mesmo, que Jericó ia ser destruída. E aí ela pediu, lembra de mim, por favor, quando vocês vierem destruir, não destrua minha casa, minha família. E aí eles falaram, põe aquele cordão vermelho e nós vamos distinguir. A curiosidade é que os muros de Jericó eram tão largos que passava carro em cima. E a casa da Raab era construída em cima do muro, assim como outras, mas ela era construída em cima do muro de Jericó. E quando aconteceu que veio a destruição, que todo mundo, não vou entrar nesse detalhe, mas que rodearam, e os muros caíram, vocês imaginam que, na verdade, os muros caíram em volta de tudo, menos aquele pedaço onde a casa da Raab estava. Não foi destruído. E o que eu quero dizer de mais lindo de toda essa história é que dentro da casa de Raab, imagine um pedaço de muro apenas naquela coluna e lá em cima a casa de Raab estava intacta. E dentro da casa estava toda a família dela. Estava o pai, a mãe, irmãos, tios, todo mundo que ela pôde avisar estava dentro da casa. A Raab, aquela conhecida como prostituta, ela conseguiu chamar e salvar toda a sua família da morte naquele dia. O que eu quero que vocês pensem é que influência você tem na sua vida. Se alguém perguntar de você, você vai ser lembrado como o quê? Mas o mais importante não é o que até os outros pensam, mas o que a sua família sente de você. Você é uma influência positiva para a sua família. Se você realmente fala, as pessoas acreditam, as pessoas da sua família acreditam em você. A gente poderia ter falado de alguém muito especial, como Abraão, que soube educar seu filho maravilhosamente bem e que deu toda a confiança e o Isaac seguiu os passos. A gente podia falar também de Ana com o pequeno Samuel. A gente tem várias histórias de pessoas de influência que salvaram a sua família. Mas talvez você não tinha pensado ainda de Raab. Raab é uma pessoa que as pessoas só sabiam dizer que ela era uma prostituta. Mas ela creu no Senhor dos Exércitos. Ela creu no Deus de Israel. E ela conseguiu passar essa segurança para toda a sua família. E toda a sua família entrou dentro da casa dela. Você imagina que podiam achar que ela era louca, que isso não ia acontecer, que os muros largos e fortes desse jeito nunca iam ser destruídos. Mas ela conseguiu a confiança da família, a família inteira entrou dentro da casa e a família toda foi salva. Sabe, nós temos por incumbência salvar a nossa família. Além de pregar o evangelho, porque é isso que está faltando para a volta de Jesus, não pense que Covid não é um sinal, ele é mais um dos sinais de que Jesus está voltando. E nós temos que pregar isso aí fora, sim. Mas nós temos que salvar a nossa família. Nós temos que ter credibilidade. Nós temos que falar e as nossas famílias têm que acreditar no que nós estamos falando. Principalmente nosso esposo, esposa, nossos filhos. Nós temos que levar aos pés de Jesus. É fácil?
talvez não seja tão fácil, mas a gente só consegue se a gente tiver comunhão com o Senhor Jesus todos os dias de manhã. Nós podemos fazer nosso culto familiar e devemos sim fazer o culto familiar, mas nós temos que ter o nosso momento com Jesus, nosso sozinho. Nós temos que estudar. Nessa pandemia a gente leu muito mais, a gente aprendeu muitas coisas. Nós temos que ler os eventos finais, o grande conflito, o ato dos apóstolos, não para que nós ficamos em pânico do que das coisas que vão acontecer, mas para nós reconhecermos os sinais que estão vindo e ficarmos preparados para todos eles. Mas para isso nós temos que preparar a nossa família também. Antigamente, nós tivemos apóstolos cheios do Espírito Santo. Eu sou fã do apóstolo Paulo, acabei de ler um livro maravilhoso sobre ele. Que fé, que missionário, que não se abatia com nada e continuava pregando, apanhava e continuava falando de Jesus o tempo inteiro. Nós tínhamos pessoas nesse tempo cheias do Espírito Santo que falava de Jesus o tempo inteiro, mas esses homens se calaram. E agora, quem vai se levantar para continuar a obra? O Espírito Santo está querendo usar as pessoas e está querendo usar você e está querendo usar a sua família. E para isso, nós precisamos do preparo. Nós precisamos verdadeiramente todos os dias passarmos na companhia de Jesus, porque se a gente não começar a passar aqui na companhia de Jesus, como é que nós podemos passar a eternidade ao lado dessa pessoa que a gente não conhece? Vai ser maravilhoso se verdadeiramente a gente amar Jesus. Estude a vida de Jesus. Que amor foi esse que ele se entregou para a gente? Mas é claro que Satanás não vai ficar feliz com isso, né? Então, o que, que ele vai fazer? Ele vai fazer algumas armadilhas. E ele já está fazendo algumas armadilhas, né? Então, ele pega quais pessoas? Ele não pega as pessoas que estão totalmente fora da igreja, não. Ele pega as pessoas que estão na igreja, mas que estão distraídos. E a gente não pode estar distraído. Nós não podemos perder o foco. Não podemos. Uma distração pode ser a perdição. Então, ele pega pessoas que estão com a cabeça cheia de informações. Agora que a internet, com muita notícia, com muita coisa, as pessoas querem rapidez, né? Tudo a resposta é no Google, é na hora, é tudo dessa forma. As pessoas não param mais para ler sobre os eventos que vão acontecer, mas só querem essas informações de mídia e tudo mais. E Satanás pega isso e distrai com muitas tentações essas pessoas. E eu quero alertar mais uma vez, cuidado com as redes sociais. Vamos passar mais tempo estudando a palavra de Deus, lendo, do que ficar o tempo inteiro em celular. Isso é uma armadilha muito grande do inimigo. Ele escolhe pessoas, então, com mente assim corrompida, abarrotada de informação. Satanás também escolhe pessoas que estão na glutonaria. Isso é uma coisa que nós temos que nos policiar. Nós temos que nos alimentar o suficiente para viver. Nós não podemos ser glutões, porque a nossa mente fica entorpecida e a gente não entende as mensagens que Deus tem para dar para nós. E essas são as pessoas que Satanás está procurando. Pessoas com a síndrome do pensamento acelerado, como eu acabei de falar, né? As pessoas que querem tudo imediatista. Os consumistas, pessoas que querem mais. Então, precisa trabalhar mais porque quer mais coisas. Compra. E depois precisa trabalhar muito para pagar tudo aquilo que está comprando. São consumistas, né? Ele pega gerações rebeldes. Agora, ultimamente, os pais estão sendo reféns dos próprios filhos, né? Os filhos são impacientes também. Os filhos, agora com essa tecnologia toda na mão, o que que acontece? Eles ficam impacientes e os pais começam a ficar reféns dos próprios filhos, né? E outra armadilha de Satanás é ele fazer as pessoas pregarem só sobre o amor de Deus, só sobre como Jesus é apaixonante. Só falar de Deus é amor, mas não dizer que, na verdade, ele também é justo. Então, não é que Deus é amor e ele não vai destruir ninguém, não. Tudo ele vai perdoar e vai ficar por isso. Não, essas são as armadilhas de Satanás. Cuidado. Reúna sua família. Ore com eles sempre, todos os dias. Reúna os seus filhos, o seu marido em casa. E não esqueça,
faça o seu culto particular, porque é isso que vai nos fortalecer nos tempos difíceis que vamos enfrentar. Não existe nada que Satanás tema mais do que um reavivamento nas famílias. Reavivamento e reforma são coisas diferentes, mas elas têm que andar junto. Você se reaviva quando você vive novamente. Você se reavivou, mas para você reavivar, você se manter reavivado, você precisa da reforma. Precisa mudar os seus hábitos, os seus costumes. Tem coisas que você gostava de fazer e você já não gosta mais. Isso é o reavivamento e reforma que todos nós temos que ter. Devemos ter o Espírito de Deus, senão jamais nós vamos ter harmonia nos nossos lares. Que verdadeiramente vocês possam ter um lar feliz, mas um lar cristão, aonde você possa passar para os seus filhos, para o seu cônjuge, esse amor, essa coisa apaixonante que você tem por Jesus, o sacrifício que ele te fez, e alertar a todos pelo tempo que nós estamos vivendo. Nós estamos nos últimos momentos deste mundo e nós temos que estar preparados. Eu espero que você reúna a sua família e que você, se não tem costume de fazer, comece a fazer. Deus perdoa tudo até agora no tempo da ignorância, mas agora você tem a mente aberta para os eventos que estão acontecendo. Não se distraia, por favor, não se distraia. Jesus está voltando e nós precisamos ver o que é mais importante, que é preparar a nossa família. Assim como Raabe conseguiu salvar sua família inteira da destruição de Jericó, que nós possamos salvar a nossa família inteira, juntos estarmos salvos quando Jesus voltar. Que Deus abençoe todos vocês, foi um grande prazer. Mas aqui para São José, se você perguntar quem é a Marli, eu sou amiga da Rose. Um grande abraço para todos vocês, fiquem com Deus, na paz. Para um carpinteiro ter tanto louvor da multidão. Tem nos olhos o poder de ler qualquer coração. Ele está unido ao Pai e fala de amor. Ele vem em nome do Senhor. Há poder em teu nome, Jesus. A esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus, pois tu és o Senhor. Desilusões e a nossa vida se desfaz, mesmo em meio a tanta dor,
ainda existe a paz, crendo no nome do Senhor. Poder e força pro Deus, Ele traz a eterna paz, Ele é a eterna luz, a poder no nome de Jesus. Esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus, pois tu és o Senhor. Teu nome será louvado para sempre, Criador, Redentor e Rei. Há poder em teu nome, Jesus. A esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus. Bendito és tu, Jesus. Bendito és tu, Jesus.